Sentindo a presença do peixe, Marquinho. Tá na área. Acho que é aqui com o lugar, hein? Acho que é bem aí, né? Tá. Levanta o primeiro que eu levanto o segundo. Pegou! Nossa senhora! Eu falei que tava sentindo o cheiro. Joga lá, Marquinhos, joga lá de novo. Eu falei que eu tava sentindo o cheiro, cara. Segundo arremesso, moçada. Segundo arremesso. Isso aí, ó. Falei que tá sentindo cheiro, Marquinhos. Beirando a pedra lá. Você tá com o boga aí ou não? Não, pode bater. Aqui tá tranquilo. Ó, pega o bode. Aqui, ó. Segundo arremesso. Show de bola, rapaziada. Show de bola. É ele? Macho? Macho. Ah, moleque! Quer pôr o boga? Vamos. Garoto, eu tava com saudade. Cheirou peixe. Eu falei que eu tava sentindo cheiro aqui, ó. Cheirou peixe. Abre a boquinha. Vai. Moleque! Aí, moçada!
douradinha por uns 4, no máximo, 3,5 kg, 4. Uhum. Como é que escapa? Puxa, dos dois. Já vestiu. Tá com seu celular ou não? Tirar umas fotos, retrato? Uhum.